Eu gosto e não gosto desse maluco. Aê, tô sem começo! Grenos responde, 30 segundos. Nasce pra contar a história, outros nascem pra fazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você nasceu pra fazer ou você nasceu pra contar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Cê é meu amigo, mas ganha de mim eu intrigo. É a prova mais difícil. Cê sabe que quando eu dou free contra Brenos, agora tipo misto. Vai se fuder, eu não entendi, mas cê sabe que realmente travei. É que o beat sempre trava comigo, então agora eu me adiantei. Fui mais perspicaz, eficaz em busca da paz. Pra você ver que enquanto cê escuta esses cara e eu tô racionais, eu sou racional, tô na moral. Sinceramente eu causo seu fim. Imagina se eu passasse da fase dos edifícios e virasse um bim ou um querubim, eu não sei. Mas sabe que eu rimo assim, na minha trombeta toca sabota. Eu não quero bim, eu quero seu fim. Ele quer seu fim, mano. Demorou, mas cê sabe que rimando, mano, não colabora. Como se quem quer meu fim, se ganhar é aventura e já deu sua hora. Vai, você vai ter que sacar, tá no seu estilo, deixa eu usar o meu. Não vem tentar na batalha nerfar, porque aqui, mano, cê se fudeu. Você falou que você quer o estopim, estopim. Desculpa, mano, até confundi, hackei internet, hoje eu estou bim. Por quê? Na localidade, na verdade minha localidade aqui é nesse solo. E eu vou mostrando como nessa batalha você sabe que você vai pro subsolo. Contra o próprio mano sub-zero que veio pra dar cada fatality. Tem tudo suporte, pra você entender mano que aqui eu te dou um corte. E você tem que vir sacar, sabe que essa é a verdade. Duas semanas consecutivas eu perdi na final, outra eu ganhei. Isso daqui é muito mais do que regionalidade. Só o primeiro, certo? Agora acertei. Tá bom? Aê, pro ordem de rima. Quem gostou das rimas do Dopré faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho. 1-0 nitidamente, certo? E tudo que vai... Volta! Nada está perdido, nada está ganho. Tem duas opções. Aí, tipo assim, ó. Batalha dos estudantes. Essa é a nossa gangue. O que vocês querem ver? Isso é batalha dos estudantes. Você falou isso, não faz cara de bobo, cê tá ficando moco. Sabe por que cê vai entender que Breno se mana, que é o estilo quase moco. A vida é um videogame igual ao do FBC, uma fase é difícil, aí tem que entrar no jogo. Então cê tem que se colocar no seu lugar, entender qual que é a parada, né meu mano, que eu vim aqui proporcionar e influenciar. Se eu só falo de paradas que são indiscretas, a minha vida é porque eu quero fugir disso. É porque eu quero vir aqui nesse solo sagrado e mostrar todo o meu compromisso. Há um tempo atrás cê falou, então quer dizer que cê tá na minha maldade? Um salve pra o seu Jorge, percebi que esse cara não fecha com a irmandade. Cê sabe que agora esse é o momento, cê é um estopim, eu sou estopim. E o que me ganha são sentimentos. Mas cê não vai entender qual que é da vida, pois sabe que agora eu sou um bruxo. Tipo jogando truco, faca no bruxo, sou um matemático maluco. Cê não vai entender qual que é da vida, pois cê sabe que eu vou pro licopatas. E se foda, essa que é a parada, você vira lá e dá patas. Você é meu irmão, realmente, mas cê sabe que agora pode pá. Cê tava na final duas vezes consecutivas, lembra antes da estudante parar? Terceiro! Quem começa? Dupré começa, certo? Breno responde, 2 versus 4 vezes. Tem gelo, vou botar no cantinho. Vai, pato. Aproximação no... Quer pegar algum? E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip.
fala de hora de aventura, mas isso é hora de se aventurar. Eu sei que se eu vim aqui, com certeza vou ganhar. Mas você não entendeu, você sabe que esse é o proceder. Estica a ideia da vida real pra tu ver. Mas calma que seu verso aqui tá estático. E você falou até que você é um matemático. Matemático mentiroso, veio com o verso comum. Só que é tão real quanto 10 mais 10, 21. Salve pra bendita, eu vou pro liricopatas. O problema é de humanas, a resposta não ser exata. Nossa! A minha matéria é não da escola, isso que te irrita. Como que a matéria aqui não é da escola? Na verdade a rima que agora que é minha escolha. Não ligo pra folha, cê sabe que a rima intercala. Eu era o melhor aluno e nunca que pisei na sala. Você foi o melhor aluno, tudo bem, é voadora. Nota 9,5 ou 5, o terror da professora. Que é o segura rédea, abaixo da média. E também terror pra esses comédias. Mas a escola me padronizou e eu fiz por amor. Não é o terror das professoras, essa professora é o terror mental, cê sabe, tá fora do superficial. E cê tem que atender que eu não improviso, sou animal. A professora dizia que eu era burro, e cadê eu, morte seria o meu fim. Mas aí, não precisei nem dar um murro, pois eu vim vitorioso, mostrando que é possível vir de onde eu vim. Também vim de onde cê veio, talvez quero o mesmo destino. Então o caminho é diferente, permanece o hino. Duas vindas, duas vozes, eu sou o vice, aqui você é vice. Tipo a série, eu mato esses vice a vice. Aê, muito barulho pra essa batalha, família! E aê, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Dobré faz muito barulho! Diferentemente, quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho! Vamos confirmar, entendi nada. Deixa eu ver se eu vou bigodar. Aê! Muito barulho quem gostou das rimas do Dobré! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Breno! Entendi nada, levanta uma mão e segura pro Dobré. Do presinho, vou contar. Valeu, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. 21. Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Breno. É isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Por uma mão do Breno, certo? Valeu.